olha o fogo, olha o fogaréu queimando as pontas na paia do meu chapéu. Eu disse, olha o fogo, olha o fogaréu queimando as pontas na paia do meu chapéu. Cadê Ritinha que não vê se é céu? Tá de capim na boca, cismada olhando o céu. E de mansinho a sanfona ele pegou cantando menino. E de mansinho a sanfona ele pegou cantando menino. No São João do Carneirinho, meu amor. Eu disse, olha o fogo, olha o fogaréu queimando as pontas da paia do meu chapéu. Menina, olha o fogo, olha o fogaréu queimando as pontas da paia do meu chapéu. Olá! Para nossa aula de hoje, nós vamos continuar com esse tema junino e vamos fazer uma atividade usando um material que ia ser jogado no lixo, né? O rolinho de papel. Eu pedi para vocês guardarem para a gente fazer um reaproveitamento, né? Uma reciclagem, fazer arte com o que ia ser jogado no lixo. Então, nós vamos precisar dos rolinhos, de uma folha, tá? De preferência que ela tenha uma cor clara, pode ser um amarelo claro, um azul claro, tá? Tons claros. Vamos precisar de tesoura, de cola, de pincel e de tintas, tons de tintas. Nós vamos fazer uma fogueira usando esse material. Então, primeiramente, você vai, um rolinho de papel higiênico, você vai recortar, tá? Você pode dobrar assim, nessa espessura mais ou menos, ó. Bem fininho, ó, menos que a espessura de um dedo. Você vai recortar ele todinho, tá? Neste formato. O outro rolinho, você vai recortar um pouquinho mais grosso, só que, ao invés de deixá-lo inteiro assim, nós vamos recortar em cima e embaixo. Dessa maneira aqui. Talvez você precise de um pouco mais que 2 rolinhos. Vamos calcular. Eu já fui adiantando e aí você vai pintar por dentro e por fora, tá? Na tonalidade vermelha. Eu já fui adiantando aqui, ó. Você vai pintar por dentro e por fora. Eu pintei 8 tirinhas de papel higiênico de vermelho. Pintei 3 tirinhas de laranja por dentro e por fora. E eu vou terminar agora de amarelo para mostrar para vocês. E a parte de baixo que eu recortei assim, é a parte que eu vou fazer a madeira. E aí eu pintei de marrom. Só que eu ainda vou fazer os detalhes, o acabamento ainda, para ficar parecendo a madeira. E vou arredondar as pontas aqui. O que nós vamos fazer? Nós vamos montar nessa folha, né? Daquela mesma maneira que a gente fez a outra atividade, né? Só que eu ainda vou fazer os detalhes. Aqui embaixo, nós vamos fazer a madeira da fogueira. Você vai montando, vai dispondo a madeira. E aqui nós vamos fazer também um trabalho de degradê com o fogo, né? Só que nós vamos colar esse fogo aqui. E vamos pintar dentro da parte do rolinho que você cortou. Então, nós vamos montar aqui. Dessa maneira aqui, a fogueirinha. Esse último eu vou colocar aqui embaixo, o amarelinho. E vamos preencher a pintura aqui dentro. Para madeira, ó, ela primeiro, né, tá nesse formato. O que eu fiz? Eu desenhei, né, com canetinha aqui dentro, tá? E recortei de uma forma arredondada que vai ficar parecendo uma madeira.
E aí eu vou montar aqui embaixo a minha fogueira. Aqui eu terminei de pintar, né, por dentro e por fora. Como eu vou fazer esse fundo aqui de amarelo, o amarelo é o único que eu não vou colocar a tinta. Esses outros, tá, a gente tem que ir formando o desenho de uma fogueira. E quando você for fazer a pintura, primeiramente nós vamos passar cola aqui embaixo, nessa tirinha. E é um trabalho também de paciência. Por quê? Porque você vai fixar um por um. E aí você tem que segurar e esperar essa cola secar. Depois que ele estiver todo colado, a gente vai começar o trabalho de pintura. E aí você vai pintar a parte de dentro. Já que você já pintou aqui fora e aqui dentro, você só vai colar o fundo, vai pintar o fundo aqui do papel para a gente montar essa fogueira. Menina, olha o fogo, olha o fogaréu queimando as pontas na paia do meu chapéu. Eu disse, olha o fogo, olha o fogaréu queimando as pontas na paia. Agora que eu montei, né, que eu desenhei a madeira aqui, você vê a quantidade de madeira que você vai precisar para você fazer sua fogueira, né? E aí agora é a parte da paciência que eu falei, né? Você vai colocar a cola, vai derramar a cola, primeiro na madeira. E aí você tem que esperar, tem que apertar, pressionar e ficar aqui segurando peça por peça, tá? Para poder montar essa fogueira. A mesma coisa nos rolinhos aqui de cima, na parte do fogo, né? Quando você for colocar, ó, você vai colocar a cola só na pontinha aqui, ó. E aí a primeira que eu vou colar aqui, eu tenho que ficar segurando, esperando um tempo para poder soltar. Você vai montar essa fogueira todinha aqui dessa maneira, segurando rolinho por rolinho, até que ele seque completamente. E a parte da pintura interna, só depois que esse rolinho já tiver realmente fixado na fogueira. Aí você começa o processo de pintura. Terminei de colar, né? Tem que esperar um tempo, esperar essa cola secar. Agora você vai começar o processo de pintura, né? Como eu coloquei no fundo amarelo, agora eu vou colorir aqui dentro da minha fogueira, né? E você vai montando como se fosse um quebra-cabeça mesmo, né? A parte da madeira embaixo, tá? E aqui dentro, agora que secou, eu tenho que esperar, tem que ter paciência para poder secar. E aí você vai pintar agora aqui dentro. Começa o processo de pintura dentro do rolinho. O vermelho, né? Eu vou começar com vermelho. Aí você já coloca a tinta aqui dentro, ó. Você começa pintando. Como você já pintou as laterais do rolinho e a parte externa, ó, vai ficando mais simples, né? A pintura. Você só vai pintando aqui dentro. Cadê Ritinha que não vê se é céu? Tá de capim na boca, cismada olhando o céu. E de mansinho a sanfona ele pegou cantando menino. E de mansinho a sanfona ele pegou cantando menino. No São João do Carneirinho, meu amor, eu disse olha o fogo, olha o fogaréu queimando as pontas da paia do meu chapéu. Menina, olha o fogo, olha o fogaréu queimando as pontas da paia do meu chapéu. Pronto, aqui eu pintei, né? Você observa se tá bem pintado por dentro, para não ficar nenhuma parte aparecendo o fundo, que é o amarelo, né? Agora esses três aqui eu vou pintar de laranja. Tinha que não vê se é céu, tá de capim na boca, cismada olhando o céu. E de mansinho a sanfona ele pegou cantando menino. E de mansinho a sanfona ele pegou cantando menino. No São João do Carneirinho. E o
último de amarelo, né? Mas nem precisaria porque ele já tá no fundo amarelo, né? Eu vou pintar aqui só para ver se faz alguma diferença. Pronto, ó, já pintei de amarelo, nem fez muita diferença. E agora eu vou fazer um acabamento aqui em volta, tá? Aí é opcional, você pode colocar uma tira, você pode colocar uma trança. Eu vou fazer umas bandeirinhas e vou colocar para servir de moldura para dar acabamento para minha atividade. Finalizei a atividade, coloquei ao redor, fiz uma borda com retalhos de tecido e no meio coloquei um pouco de glitter. E a fogueira ficou assim.